Assombrados. Mateus na área com mais um minuto assombrado. Escola assombrada. Uma câmera de segurança teria registrado uma série de atividades paranormais em uma escola na cidade de Cork, na Irlanda. Solta a vinheta, Ana. Assombrados. Um vídeo divulgado pela The Park CBS, uma das escolas mais antigas da cidade de Cork, na Irlanda. Tem dando o que falar, vocês já estão vendo o vídeo passar aí e neste vídeo quatro coisas sobrenaturais acontecem. O vídeo tem mais ou menos uma hora e 40 segundos aí de duração e você pode ver exatamente aos 18 segundos uma porta batendo. Passados mais alguns minutos, lá para os 33 segundos, um armário começa a chacoalhar freneticamente. Passou mais um tempinho, 59 segundos, abre uma porta do armário e os papéis vão para tudo quanto é muita assombração e é assombrado. E aí, em 1 minuto e 22 segundos, uma placa de chão molhado é simplesmente chutada, parece que o espírito do Neymar estava ali, o cara meteu a bicuta na placa e ela voou para tudo quanto é lugar. Eu vou deixar passando o vídeo aqui de fundo, e essa escola aqui, ela é antiga, ela tem quase 200 anos, ela foi construída em 1828, o diretor da escola é um rapaz chamado Kevin Barry, e ele disse que não acreditar muito em sobrenatural, mas resolveu publicar essas notícias nas redes sociais, porque ele achou incrível. O que aconteceu? Na escola existem câmeras de segurança, e quando faz um movimento, essas câmeras emitem um alerta, e esse alerta pode ser emitido tanto por SMS, pode ser enviado foto, é algo banal já hoje, tá, Assombrados? Você, todas as câmeras de segurança tem isso hoje em dia, você pode receber no teu celular até. E ele disse que era 3 horas e 7 minutos do dia 1 de outubro de 2017, quando ele foi a, receber um alerta de que essa câmera de segurança tinha captado imagens esquisitas. Ele disse o seguinte: que nessa região da escola até até um cachorro de um professor que tem medo de passar ali. Existe alguma assombração ali, será? Olha, é o seguinte, assombrados: tem gente dizendo que pode ser pegadinha. Isso porque está programado para o dia 29 desse mês uma festa de Halloween naquela escola chamada Fear Park. Será então que o Kevin Barry, o diretor da escola, resolveu trollar todo mundo e gravar esses fenômenos poltergeist para divulgar essa festa? Lembrando que é uma festa interna, né? Uma festa para os alunos da escola. Então, não por que divulgar a mesa. E o que me deixa a pulga atrás da orelha é que são quatro. Quatro eventos sobrenaturais acontecendo em um espaço de menos de dois minutos. Geralmente, para registrar um já é difícil? Imagina quatro. Então, assombrados, eu vou deixar com vocês. Deixe aqui nas opiniões se você acredita que isso daqui é nada mais do que uma pegadinha ou um material para promover essa festa e a Fear Park, na escola aqui lá em Cork, na Irlanda, ou se realmente é algo sobrenatural. Assombrados, até mais!